Ô, Bruno Ferreira, boas, cara. Boa noite, Márcio Camargo. Nossa, fechei o negócio pra ver de novo. Eu já tô indo em play, salve, cara. Tira a camisa. É a mesma camisa daquele dia, cara, ó. Mesma estampa. Aquele dia a live caiu, velho. Continuar, né, o que a gente tava fazendo aquele dia. Salve, Marcelo Henrique. Um salve, cara. Galera, eu vou tomar água aqui. Vou começar a te comer com água. Um baconzão com ovo. É uma variação legal de cores. Cor sim, cor não. Né?
E aí, Gustavo Santos, salve, cara. MTS Caveira. MTS Caveira. Salve, mano. Vou abrir uma parada aqui enquanto o jogo abre. Fiz alguns reparos no meu PC. Bora ver se ele vai aguentar. Ah, comprei iogurte, a mulher falou que é ruim. Vou tomar tudo agora. Salve, vai jogar o Salve Edu, vai jogar o que hoje? Ah, mano, eu vou jogar The Hunter. Tem que eu queria jogar Folklore Hunter. Ô, Giovana. Olá. Muda pra cá, cadê? De jogo. E minha vaquinha ficou muito grande. A tela, né? É, eu vou diminuir ele. Vaquinha que os caras me incentivou a fazer. Pra ver do que dá a nossa vaquinha. Deus abençoe que a gente consiga completar ela. Aqui, ó. Tudo bem comigo, Giovanni? Com você, como é que tá? Jogar um clássico? Ah, velho, se você tivesse falado do antes, a gente jogava um clássico. E aí, Guilherme Santos, salve, cara. Vou jogar um Savannah multijogo. Servidor do Will. Eu tava nesse servidor aqui, mais cedo. Entra nesse servidor aqui. Não é dele mesmo, era de outro cara. Ai. Delícia. Era pra mim fazer live ontem, galera. Só que fui fazer e catalogar as miras, mas o de anjo. Aí você está ligado, hein? Demora demais. Beleza, são 4 horas da tarde. 4 horas da tarde. Bora ver aí, ô Edu. Bora ver aí, mano. 4 horas da tarde. Uai, eu entro sim, Márcio Camargo. Abre o mapa aí, cara. Abre aí. Qual que você quer abrir? Savana? Já tô com o setup de Savana montadinho aqui já. É nóis, Guilherme. Valeu, obrigado pelo like, cara. Tive que mudar a resolução do meu PC. Porque tava muito pesado aquele jeito lá. Tava sofrendo demais. Poxa, como assim meu celular... Tá vendo que eu tô vendo a live não, doido? Você sai da live assim? Isso que é besta. Galera, calma aí que eu esqueci de fazer um negócio aqui. Aguenta aí. Aguenta aí 2 minutinhos. Deixa eu fazer uma parada aqui.
Watch. Timers. Edit. Ajuda. Cadê o balote de 22? Esse do cara não. Amanhã eu vou gravar, galera, pra segunda-feira lançar. Segunda, quarta e sexta lançar vídeo. Os vídeos que eu tô devendo aí já. Porque já era pra mim ter começado a gravar há muitos dias já. Vou pegar esse link aqui. Ajuda. Não vai responder os comandos. Ação. Ah, pronto, respondeu. Comandos. E vender este link. Deixa eu ver. The alert box. Nossa, velho. C. Até aí, Abissão. Beleza, mas calma. Safe. Calma. Safe. Recruta, beleza? Hoje em dia é importante pra mim. Oi, sim, Alexandre. Meus parabéns, cara. Eu lhe dei muita saúde pra tu, pra tua filha, pra tua família. Pra você trabalhar, né? Bastante. Felicidades aí, cara. Puxa aqui. Ih, eu não salvei, cara. Eu configurei um negócio e não salvei, galera. Oh, ideia. Ok, CloudBot. Timers. Pronto. Búfalo aqui à esquerda. Save. Pronto. Fala. Olha o título da live. Sei lá, não tinha outro título, eu vou ver isso aí. Level 6. Uma mítica, um 7, um 2, uma mítica também, não, 6, um 7. Valeu, é nóis, Alexandre. Oh, eu queria furar esses. Ah, bora lá no. Johnny Lima, boa noite, cara. Ai. Ô, Mascamaga, a gente é amigo na Steam? Ah. Mascamaga, olá. Última vez online há 1 dia e 22 horas. É nóis, cara. Obrigado pelo like. Queria jogar Silver Age Pixel hoje, mano. Mas como o pessoal tá enfadado de ver o pessoal, outros streamers e eu também jogando Silver Age Pixel. Vou jogar Savannah. Ver se melhorou meu PC mesmo.
Wagner Chaves, salve, cara. O Wagner Santos, agora é o Wagner Chaves. Wagner Chaves. Ah, mas tá aberto público, beleza. Bora lá. Pronto. Aí, galera. Multizão aberto. Aí, entrei na Steam também. Não, acabei de entrar na Steam agora. Mas Camargo nunca chega a level 60, velho. Meu irmão. Sempre que... Será que é? 4 horas da tarde também. Vai ficar 6 horas da manhã, hein, Márcio? Beleza. Ajudar ele a descobrir zonas. Apesar que esse horário tem bastante zonas de Gnu. Por favor, galera, deixa seu like. Vamos dar um recuo, quem sabe não vira... É, mano, quem sabe não vira sargento. Um dia, fé em Deus. Muda não, o Mascamar. Não precisa mudar, não. Galera, se vocês quiserem entrar aí, ó, procura a sala Márcio Camargo. O mapa dele tá pedindo ajuda aí pra descobrir áreas. Não pra destroçar a zona nessa cidade, é pra descobrir, galera. E aí, Miller, salve, mano, recruta, já mandei um trator. Ah, aí sim, cara, valeu, muito obrigado aí. Bicho de parede, boa noite, cara, um salve pra você. Ai. Ih, ele alterou. Não era pra alterar, mas tá bom. Level 6 difícil. Vai comer aonde? Vai comer lá na frente. Eu estou usando a 300, quero outro pra completar. Me fala aí um aí. A 300 está usando outra pra completar. Ah, velho, vai de gosto, mano. Não posso falar pra você assim, ó. Usa tal, cara. Márcio Camargo, desse mapa aqui, o que, que você não tem diamante? Tudo ou todos? Ó, eu tô usando a ponto 300, eu tô usando aqui a 22 e a 243, só isso hoje. Eu vou tentar fazer umas doiduras aí. Vocês vão comer bem aqui dentro aqui, depois vão beber. Não tenho nenhum Dima daqui, beleza, cara. Tá meus tiros aqui, que faz dia que eu não dou um tiro, velho. Essa 243 não fura o cu do menor, velho. O cu do menor. Vou fazer o seguinte, vou tirar essa 243. Tirar essa 243. Vou colocar 223 que pesa 2,5 kg. E vou adicionar a M1. Isso aí. 243, coloca aqui ponta de polímero dessa daqui. 306. E aí, Matheus Henrique, salve, salve, cara. Pampa, sai fora esse aqui. Isso aqui pra cá. E um aqui. Aqui. E. CM1 é boa, é ótima, cara. Ela é ótima. Pra mim... A cena é a melhor de todas. O ruim é que ela não mata classe 9. Nossa, a Carambúfula fica no level 4. Faz muito tempo que não vejo um búfalo desse, mano. Faz muito tempo mesmo.
Meu Deus do céu. Ela mata 4 do 4 a 8, cara. E aí, Jean Pablo Santos? Ô, Jean Pablo, você é o JP, cara? Confirma pra mim aí se sim ou se não. Não? Ah, beleza. É, o pai hoje tá off. Pai hoje tá off, pai não tá on, não. Eu mudei a resolução do jogo, galera. E eu tô tentando ver que se vai. Se é a mesma coisa, se tem diferença. E tem uma diferença, viu? Pra mim tem diferença. Tava 1.900 por 1.600. Coloquei. Voltei pra original da tela. Tava dando muito lag. O pai não tá on nem off, ele tá cansado. Ficou você lá no Whats. Ah, mano, nem sei o que você postou, velho. A galera posta tanto aquele grupo outro lá, o Borog que fez lá. Não dá nem pra acompanhar, velho. Aí você tem que falar o que você postou, que talvez eu vi, nem todas as imagens eu baixo. É muita coisa, velho. Se for tentar comprar aquele. Vou tentar acompanhar aquele grupo lá, você fica doido. E aí, Paulo Roberto? Salve, cara. Cadê o D'Angelo? O D'Angelo sofreu tanto pra pegar aquele búfalo, velho. Tá lá ainda o búfalo. Fiquei com dó dele, coitado. Primeira vez, morreu. Morreu umas duas vezes. Aí na segunda ele não teve oportunidade pra atirar. Ontem nós ficou das 5 da manhã. Mas ficou das 5 da tarde, eu e ele, até 10 horas da noite, galera, catalogando as miras para fazer uns vídeos novos aí. A gente fez tudinho para explicar como que funciona a compensação das três miras, da 4x, da 8x e a 16x, com as armas 20.22, com a Ciclone Vasquez e também a gente vai trazer vídeo sobre a 4570, que a mira também é diferente, a Glock, que é 9x, e a mira noturna. Então vai ser. E também as tabelas, a gente está fazendo. Ele está fazendo, na verdade, nele que teve a iniciativa, ele vai me ajudar com o vídeo. A gente vai fazer as tabelas e em todos os vídeos eu vou lançando as tabelas na descrição para ficar mais fácil. Tipo, você vê o um animal aqui a 325 metros. Aí lá na tabela tem lá. Zerando tudo que você vai usar e a compensação que você vai precisar colocar para você bater em cima, entendeu? A gente testou os tiros tudinho lá no stand de tiro. Testou todos esses que a gente vai colocar na tabela foi testados. Aí se por acaso você usar a tabela e der alguma diferença, me avisa, entendeu? Que às vezes pode acontecer de dar uma diferença assim. E quando você faz um bullet, usa o bullet drop no stand de tiro, muitas das vezes na caçada real dá uma diferençazinha. 101. Matei uma coça. Ah. Porra, aí sim.
Matei um búfalo aqui, mas... Aí amanhã eu já vou começar a gravar o vídeo. Eu ia gravar hoje, mas... Com a mulher no mercado ali. Tá todo no mercado. É, cara... E os do Parque Fernando? O que, que tem o Parque Fernando? Como faz pra ajudar? Exclamação ajuda, ô Jean Pablo. Exclamação ajuda, você consegue ajudar aí, mano. Pelo menos esse bot aí... Não, não é esse aqui não. Pelo menos esse bot aí responde. Aí se você... Se a galera quiser fazer doação, não tiver saldo pelo PayPal, quiser fazer pelo PicPay... Você fala, ó, Rico, eu quero fazer uma doação pelo PicPay, eu abro a imagem, você disponibiliza a imagem pra você, você faz a sua ajuda, nós dois ficamos felizes. Ô, cara. Mano. O búfalo level 4, cara. Eu vou printar porque não é todo dia que você acha isso aqui, mano. Eu acho que eu nunca matei um búfalo desse não, velho. Dá até vontade de taxidermizar. Olha o chifre de... Gostei do mapa do Márcio Camargo. Deixa eu ver o que, que tem de zona de necessidade aqui. Ah, tem pouquíssima, cara. Ele não tem quase nada nessa parte de cima aqui. Tava aqui foi a galera do Discord lá. Discord não, do WhatsApp que ficou. Não, Rico, tu faz uma vaquinha e tal. Deixa lá, se a galera quiser te ajudar, beleza. Mais uma zona. Nervoso por quê, velho? Na verdade era bom ter ido lá no Lago Gêmeos nesse horário. Tem 30 segundos. Sim, tem sim. A galera já adiantou aí já. 101. Vou matar essa daqui. Onde tá o troféuzinho dela? As duas assim, no meu mapa tem uma cabra de level 4. Ela vai ter a pontuação 117. E assim, ela tem um chifre grande, cara. Bem grande mesmo. Eu que estava conversando com você lá no zap. Ah, foi você que tava falando, né, JTB? Agora que eu lembrei. Baixo. Pelo menos na velocidade dessa bala, bicho. Essa bala é rápida, mano. Mano do céu. Essa arma tem uma bala muito rápida, velho.
A precisão dela diz lá na no códicezinho lá que é 100%. 100 de precisão. É muita coisa. Entendi. Tem daquela escurinha? Arma inicial, velho. 243, arminha de início. Altas. Altos abates. É 110, vai. Eu acho que aquela cavinha lá pode chegar perto de um Jimmy, então. Mas se aquela lá vai até 117. Sábado, o movimento de live é devagar, cara. É bom sexta-feira, mas ontem sexta-feira não deu. Era pra me fazer live ontem e postar o vídeo hoje. Ah, não deu, né? Não vamos chamar pelo leite derramado. Pois é, mano. Ela tem uma pontuação boa. Um chifre enorme. Os olhos bugalhados. Comecei a jogar, já parei. Normal, né, cara? Errar tiro é normal. Não crasha, não crasha. Crashou. Ah, viu, bicho? The Hunter esse dia tá tão chato, velho, de jogar. Cara, isso aí, ó. Tá crashando por nada. Multiplay. Single play. Tudo play, ele tá... Vou fechar a Steam aqui. E abrir de novo, porque, rapaz... Deixa eu te falar, velho. Tem assistir. Búfala play, tiro play. Eu tô mais vermelho. Ah, vai de novo essa merda, esse cubo.
com a pressão ali. Não é minha não. É 7 da manhã. Olha que já tinha carregado o mapa já, velho. Nossa. Vai dar tudo de novo agora. Agora então tem barraca aqui, ó. Lá embaixo fazendo a chacina dele. Por quê? Ah, o YouTube não notificou live não, velho. Pouca gente chegou na live hoje. Estranho, viu? Esse que chegou na live aí foi por notificação ou pela... ou pelo link que eu mandei no, nos grupos no Discord? Quem, vocês podem me responder as 11 pessoas que estão me assistindo? Fazendo favor. Antigamente tinha um respawn de leão bem aqui, ó. Era poucos mapas que tinha. Gilber, o Clib. Notificação. A Urener Pamplona. Veio pelo zap. Vocês são inscritos, galera? Vocês que vieram aí são inscritos do canal? Ou não? Cara, tem um par de gente que me assiste e não é inscrito. Pensei que era só com um stream grandão que dá pra acontecer isso aí. Leandro, olha, é bom que eu já vou vendo até os nomes. Tem alguns nomes aí que eu nunca vi. Se eu já vi, eu não lembro. Igual o Gilber Gottlieb. E aí, ponto, boa noite, cara. Eliandro Turati, também não vi no chat até hoje. Ah, ponto não é novo, não. Ponto é desde a época do... Desde a época que o YouTube era criança ainda. Novo. 84 anos. Ixi, Matheus entrou na sessão. Ô, Matheus, se achar um diamante aí, dá pro dono do mapa. Ele não tem nenhum, não. Teve notificação, mas vim pelo zap. Ah, beleza. Porque esses dias não tá... Pra algumas pessoas não tá dando essa notificação, não. Teve umas duas pessoas que já me reclamou aí. É normal, né, cara? Tanto aqui como no YouTube. Ah, é. Aqui é o YouTube, né? Tanto aqui como na Twitch, como no Facebook. Eu jogava no console esse jogo. E aí, seco louco? Boa noite. Ô, Eliandro. Mas você não joga no PC mais não, cara? Foda de entrar no mapa. Sair, entrar de novo. Nenhum animal, cara. Nenhum leão. Ó. Aonde? Beleza. A 197 metros. O que que tem lá? É o mal de todas as plataformas, cara. Tipo, aconteceu esse dia aí, o YouTube baixou pra todo mundo aí. Um monte de coisa aí. Assisto sempre que eu possível, só não fico no chat. Ah, Gilbert. Ah, beleza então, cara. Eu percebo que tem, tipo, às vezes bate aí 30 e poucas pessoas, 20 e poucas pessoas. Aí só uns 10, 5 digita. O resto tudo fica tudo quietinho lá, só assistindo, só observando. Acompanhava o Chris também. O Chris que tá fazendo lá. O Chris faz live ainda, cara. Só essa semana aqui. Ele tá. Não sei se... Ele falou que essa semana ele não ia fazer live. Essa semana agora e... Segunda-feira ele volta.
Ele faz live ainda, toda semana ele tá fazendo live. Que é um macho, a fêmea. Ó, vi animal. Feliz já. Esse cabinho é pulando de felicidade ali. Só fêmea, né? Porque macho não existe. Macho level 3. Ó, esse aqui tem 116. Atento, cara. Tem leão ali perto, então. Ó, essa aqui tem 116 de pontuação. Vou matar ela. Vamos ver o que que dá. Tá por curiosidade. Agitado. Tem leão aqui perto, cara. Com certeza. Tomara que não seja uma leoa. Porque a leoa é traiçoeira, mano. A leoa é traiçoeira, ela não... Na verdade ela não é traiçoeira, ela vem sem avisar, né? Nada aqui não. Ah, sério que a 300 metros vocês ouviram meu assobiado? Ah, que mentira, velho. Quieta, mano. 250 metros? Ô, louco, nem um tiro não chega lá, o som do tiro. Ou será que eu espantei o leão e eles viram o leão? E agora? Puxa o VAR aí, bora ver. O que que foi? Falei que tinha uma leoa aqui. Esse não é um lendário, né? Pelo menos meu mapa já mataram um leão lendário nesse mesmo horário, bem perto dessas bandas aqui, ó. Um lendário a gente mata e dá pro dono. Animal. Assim. Parece que coisa no meu ouvido aqui. Como tá a caça de perus? Tá fácil, cara. Não tá difícil não, mano. Caça de peru tá muito fácil, cara. Você pega uns horários padrões, como 5 horas da manhã. Das 5 às 10. Das 5 da manhã às 10. E das
3 da tarde às 6 da noite. Em algumas zonas aí, perto de alguns lagos. Tá facinho, mano. Mamão com açúcar. Tá tão fácil que, assim, na minha opinião, você consegue fazer caçada sem chamariz, cara. De boa. De boa caçada de peru. Tranquila, tranquila. E aí, Almir, boa noite, cara. Os caras falaram no grupo lá, Almir. Você só não pega o Great One porque não caçou ele ainda. Se caçasse, pegava. E aí, Derek? Como é que tá, cara? Nada. Por que você não caça o Almir, o Great One, pra ver se você acha? Já matei todas as zonas do cabo. Bicho. A gente tava na live do Boroca, a gente tava fazendo as contas lá, cara. Acho que já matou uns 1.500, viu? As zonas de necessidade. Desde quando ele começou essa saga, acho que ele já matou uns 1.500 já, cara. Live parece que ele mata 200. Para 200, eu acho que é, cara. Eu não entendi errado, é isso mesmo. Tá complicado que esse 9105, o level 4 tá andando com o mesmo peso que ele. Então não dá para você seguir falar assim, ó, é um level 5, vou atrás. Vê se eu acho primeiro o botãozinho dele aqui. É do mesmo não. Corrida. Agora que o leão deu o rugido, ele vazou. Então se ele correu pra lá, deve pro leão dar pra cá, então. É? E aí, meu peixe, salve, salve, cara. Isso aqui é muito ruim a visão. Dá 8 horas, nunca vou chegando na zona nessa cidade deles. Que eu gostei de ver você no tatu. Não sei de onde que os caras pegou. Ah, velho. Já postei no meu grupo. Agora que eu lembrei. Os caras salvou. Ó, os caras tá salvando meus vídeos, velho.
Pra apontar comigo depois, né? Ah, você está assim, né? Salvar o vídeo. Bom dia, Layu. Tô levando um... Ele era o que mesmo, rapaz? Ah, um tatu velho de proteção. Com um tanque velho no fundo. É, rapaz. Eu resolvi seguir uma rota diferente hoje. Vamos ver se eu tenho um sucesso. Essa caçada, mas... Pericuto só não caça na minha savana. Ah, velho, hoje eu ia multiplayer e o cara falou assim, ô, me ajuda lá. Com as zonas da cidade. Pronto. Aqui é o desfiladeiro da desfiladeiro da primeira. Tem que tomar cuidado aqui, velho. Subir ali em cima ali, ó. Tomar cuidado. É, tem que tomar cuidado aqui. Aqui tem muito leão. Leoa. Tinha, né? Não sei se ainda tá com a mesma frequência as zonas necessidades. Não sei se o mapa dele vai ter. Mas no meu mapa, quando eu comecei, cara, tinha bastante leão aqui, ó. Aí dentro, intocado aí. Eu lembro de quando ele fazia aquela barulheira lá. O roar dele. Ela levou a perseguir, né? Foda que se... Se tiver perseguindo e vim pra cá, tô lascado. Macho comum. Vou aceitar aqui. Ó, rapaz, esse aqui tem um... Pezinho até bom, ó. O que, que eu falei? Eu falei. Temos, não é pouco não. Tá tudo quietinho, você não escuta ele mais. Como antes. Podia ter virado de ladinho, né? Vai morrer, não. Perdi o... Leão 7. Ou vai morrer. Leão é duro na queda, velho. Se não for órgão vital, tem que ser uma arma muito forte pra ele morrer. Vai morrer. Quando veio assim foi cox, estômago. A leoa tava pra cá, né?
Nossa, já tô chegando aqui, ó. Amiga, saí fora da rota, hein? Nossa. Tô completamente fora da rota. E aí galera, como é que foi o sábado de vocês? Fala aí, está quieto hoje? Tá comendo, deixa ele comer ali, deixa as horas nessa cidade. Galera, tá quieta hoje. Nada. Corajoso mesmo é passar aqui, ó, na hora que os leões tá dormindo. Esse matinho aqui, você não vê nada. Quando você vê, você só escuta... Adeus. Falecido. Falecido caçador. Atento. Atento. Ah, 150 metros já correndo ele. Correndo ele, ele me ouve. Só deitou. Na cabeça. Um tiro na cabeça. É mandíbula e crânio. Se pega no cérebro, mata. Na cabeça, e o bicho correu ainda uns bons metros. Nossa! Meu Deus do céu, velho. Meu Deus do céu, Berg. Olha! Deixa eu ver. 2, 4. 3, 4. Nem uma 5, 6. Mano, olha o tanto! Você tá doido! Nem uma 3 ali pra dar pro dono. Rapaz! Qual é a distância? 200 metros. Vou pegar outra mira, não gosto dessa não. Rapaz, velho. Eu mesmo não acho essas lebres no meu mapa, velho. Ah, correu já todo mundo. Vou matar só uma. Vocês é foda, hein? Que recruta, que arma é essa? É essa que eu atirei agora? Aqui, ó. Nesse aqui? Se for essa daqui, é a .300. Se for a que eu atirei na lebre, é aquela Virant. O virante a .22. A zoninha de leve aí pro mascamar. Ferindo pulmão esquerdo e coração. Aqui deu uma lagada, hein? Lagada boa aqui, hein?
Nossa. A ponto 300, o Wagner Chaves. Ela vem com o Yukon Valley. Quando você compra o mapa, Yukon Valley, tem ela. Ô louco, será que foi as leves que lagou aqui assim? Mais lá. Elas podem atravessar, elas podem querer atravessar a pista, né? Se não, na estrada. Ah, que com certeza vai ter chacal. Tão de leve aí, será, velho? O chacalzinho tá comendo leve? Ah, rapaz, deixa eu ver que lugar que é esse aqui, mano. Lugarzinho bom pra matar leve. Galera, 38 likes, se você que tá assistindo aí não deixou o seu like, deixa aí mais 2 likes aí pra gente bater 40 likes. Pardo. Mais um pardo. Olha, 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 olha. Peguei. Talvez sou outro. Mais outro. Um macho pardo. Pardo é comum aqui. Bateu. Como assim? Bateu com distância. Pra mais de 50. Uma fêmea parda. Tá bom, tá bom. Ah, você falta as duas reservas, né? Pois é, mano. Essas duas reservas vêm com arma. Ah, quatro, o quatro colinas vem com a. Com aquela. 6,5, Martenso, trovoada. Boa noite, recruta garantindo a mistura nas leves. Se eu usar o revólver 410, os pontos de armas vai pra espingarda. Espingarda, cara. A 410 é espingarda. Ah, por isso que não tava batendo. É, bicha, a catalogada de mira com o de Ângelo valeu a pena. Vai tudo pra espingarda, mano. A 410, a do... E aí, José Zeca. Salve, salve, cara. Da Colt. Pra upar arma curta em classe 1, só a pistola .22. Só a .22, cara. A pistola é. Só que compensa você... Eu tenho um vídeo aí, cara, ensinando como upar... A melhor forma de você upar arma curta. Procura no canal, hein? Porque é melhor. Lá tá mais detalhadozinho, mais explicado. E infelizmente é, cara. Só temos a... Aquela pistola pra armar a coda. Ô, cara, tem uma ouro aqui, ó. Level 3, fêmea.
Essa aqui é o. É bonita, velho. Quer massa, seu Camargo? Eu mato você. Meu coelho. É o que falta, cara. Falta mais uma pistola pra classe 1. Mais opções. Tô esbagaçando nas pistolas. Aí sim, já derrubei dois agora há pouco. Fêmea, ouro? Fêmea, pelagem. Opa, 116, essa daí, ó. Tem que mandar essa daí. 101. Bom, a leoa passando de boas, cabia nem tchum, cara. Olha lá. As cabinhas. Nem sabe que ela existe. Vai pegar a fêmea fazer a coleção. Ah, velho, mano, que é isso? Animal a 300 metros. Chegou aonde mesmo? Ó, a parte do negro lá. Tá aqui, corna. Como assim, velho? Não acertou. Eu vou acabar pegando a Soloquim, velho. Tô gostando dessas duas armas aqui mais não. Na moral. O louco, onde eu já tô, velho? Mano do céu. Daqui a pouco eu passo pela árvore da vida. Acho que ele já tem, então não vou nem matar. Já tem também. Minha live tá com delay lascado, hein? Olha. Entendi. Eu liberei a Rhino, mas liberar munição de perfuração é outra história. Eu vou ver o vídeo, mas já percebi que upar armas curtas é coisa pra monge. Mas pra quem. Pois é, velho. Podia, né? A ponto 400, a 410 podia ir pra pistola, mas. Fazer o quê, né? Eu acho que na vida real também ela usa. Espingarda também. Tem que pesquisar isso aí depois. Cadê a level 4 furada de bala que não morreu? Essa não. Morreu. A par do negro aqui, ó. São duas par do negro. Você tem o Mascamargo? Par do negro? Cabo de leque par do negro? Fala aí. Não? Beleza, eu vou te dar um de presente pra você falar que eu nunca te dei nada. Pra morrer, né? Morreu. Já era. Vem buscar. É, o pai tá off. O nego morreu. Vem buscar.
Ó, pra você achar ela. Não sei se você tá me ouvindo na live. Ó, eu tô em cima da parte do negro. Pra você achar ela, você abre o mapa. Aí você marca a minha posição. Aí você vem cá que ela vai estar aqui. Deu! Ela tá vindo já, mas ele não falou nada. É do P. Do Pereto, salve, cara. Chegando, beleza. Pestinho também. 200 metros. Sempre tem, cara, essa parada negra aqui nessa região aqui. Eu já peguei a albina também. Essa região aqui também. Ó, eu mexi no animal, ó. Ó. Animal mexendo, ó. Tá vivo. Ele tá vindo, né? Tá vindo já. Então bora. Mateuzinho morrendo pra bufa. É nóis, cara. Deixa mais aí, eu falo. Eu tô aqui, né? Dá pra chegar aonde que é mais fácil. Deixa eu ver. Vou pegar aqui na casa logo. Eu pego as... Level 2... Cadê os Oryx? Gravando aqui, velho. Carregar pra ver se o pai tá on. O pai tá off. Hoje o pai tá ruim de tiro, hein? Tomar mais um danoninho aqui pra ver se fica bom. Ai, pronto, a fórmula lógica do papai. Ó, testa brilhosa. Roman level 23.
Romã eu conheço, que é uma frutinha, aquela que você toma quando tá com azia, dor de barriga. Parece um figo. É, o pai tá on. A rede do pai tá caindo. Nossa, olhei pra aquilo ali agora e imaginei um rinoceronte, velho. Você tá é doido. Tem gente ali. Opa, opa, opa. Calma aí, meu jovem. Se emocionou, foi... Nossa, só as level 1, mano. Level 2. Deixa eu ver mais um bug, ver se eu acho mais algumas zonas. E aí, Galbs? E aí, Dark? Salve! Meu salve do Elite. Salve! Não sei a zona que você quer, pai. Zona nós teremos. Susto de animal, velho. 9,57. O lendário tá chegando já. Você tem o... Quer ser 240? Uma pena não ser 365,90, hein? Ô, Máscara, você tem essa pelagem aqui, o Inu? Aquela pelagem em ouro? Ouro do Gnu? Tem? Nossa, nenhuma mira pega. Nossa, velho. Olha um 4 ali.
Ouro tem, beleza. Olha o Gui no ouro, massa. Tem um. É, ladrão. Roubou meu ouro Dimos, cara. Os caras nem falam assim, ô, Pecua, tem um ouro Dimo aqui, ó, velho. Se você quiser, bicho, eu vou abater pra você. Não, os caras pegam e. Olha a recruta que eu peguei no seu mapa. Pega então, Matheus. Não tem, pega aqui. Aquilo é uma lebre. Era na época que nem olhava nisso, só tirei e veio. Sei. Tô lendo a sua. Corna. Vai, vem, pode vir. Pega aqui e sai vazado. É só meu javali ali embaixo ali. A coisa que eu nunca achei foi cabra de leque level 4, né? Fêmea. Não existe não, hein? Acho que se existisse dava diamante. Porra, velho. Ô, porra, velho. 101. Foi um susto aqui agora. O moleque errou. Rolou com 5. É demais, né? Uma vez eu entrei no mapa de um cara, tinha dois level 5, velho. Aí, bicho, eu tava muito longe, não dava pra me matar. Então eu tinha pego. E aí, Fierce Edit? Bato 80 deu, ó. Tá aqui, ó. De brinde pra você aí, ó. Se vira. É, de brinde pra você aí, ó. Se vira. Sai daqui, bufo. Sai daqui. 50 e outro. Sai daqui. Vai atrás do Matheus lá, ó. Só 22 FPS, galera. Provavelmente eu devo morrer. Ah, já sei por que que tá lagado assim. Ó, quem tá aí. Os Gnu, tem uma manada de Gnu. Tem uma manada de Gnu bem do outro lado aí, ó. Por isso. Como é que você tá, mano? Só de boa, cara. E você, velho? Como é que tá? Aí, meus FPS tá voltando ao normal agora.
Ah, não, velho. Eu não vou dar pro Márcio Camargo, não. Se for a par do lendário, eu vou levar. Galera, tchau. Foi bom ver vocês. Márcio Camargo, chega aí, cara. Eu acho que é uma parte lendária. Pela cor, é. É? Vou matar. Fica à vontade, eu não ligo? Ah, não. Beleza. Nossa, me deu aval. Vou matar. O coração até gelou agora. Fala que vai morrer. Quer ver que não vai morrer só porque é uma parte lendária? Não vai morrer. Bora atrás. Nossa, velho. Só porque é uma parte lendária, não vai morrer. Vou atrás. Não tem condição um tiro desse, cara. Não matar um búfalo desse, mano. Ela vai estar aqui, ó. Não, eu mandei com a ponto 300, pô. Mandei com a ponto 300 a 260 metros, calibrado pra 300. Que é o... Oxi. Que tá dando tiro de 22 aqui? Se eu acho ela, né? Não deve estar bugada pra mim, não, cara. Só se bugou agora. Nossa, velho, tô muito lagado, mano. Dá pra recuperar. .50, 0.25. Morreu o órgão vital, agora deu. Ui! Ainda bem que tinha esse morrinho, velho. Mano, se não der diamante, eu nem ligo. Eu só quero pegar uma pardo lendária. Quando a galera me pergunta, recruta, qual que é o animal que você mais deseja pelagem rara? Tá aí, velho. Tá aí, ó, o animal. Nossa, bicho massa camada que esse animal. Cara, eu vou fazer uma parada aqui. Me cortar esse pedacinho aqui pra me colocar no YouTube depois. Aí, galera, o segundo tiro que a gente deu na nossa parte lendária. Órgão vital atingido. E lá vamos nós. Tá aí, ó. Uma pena que morreu debaixo do... O chifre é pequeno, viu? Uma pena que morreu debaixo do mato aqui, ó. Bora confirmar. Deu ouro, velho. Nossa, por pouco, velho. Por pouco, por pouco, por pouco. Mas por pouco. Um pouco, velho. Um pouco, não dá diamante. 150. Nossa, cara. O chifre era pequeno, velho, na moral. Mas... Se o táxi dermizar, né? É uma pardo lendária, né? Essa daqui vai ser pra aquela... Pro ganha-pão. Essa aqui vai ser pro ganha-pão.
Vou tirar o print aqui pra. Essa vai pro Instagram, cara. Nossa, velho. Pensei que eu nunca ia achar um desse. Uma pena. Olha, ó. 254. Ó, 254 metros. Deu músculo. Ponto 300 também tá de sacanagem, velho. 254 metros no búfalo deu músculo. É, mas é lindo, cara. É lindo, velho, ó. Não deixa de ser muito lindo, cara. Uma lendária. Pardo. Não é todo mundo que tem, não, velho. Eu sei que quem tem diamante dessa aqui é só o. Nossa, cara, é só dois caras que eu conheço que tem diamante dessa aqui. O Flinter tem uma dela. O Flinter tem. Só que o Flinter eu não conheço, né? O YouTube também, criador de conteúdo. Tem outro. Tem mais dois caras lá do Discord do Chris lá que tem. Ela lendária. Mas. Não deu, né, velho? Uma pena. Pontuação 650. Será que eu tivesse tirado coração de... Se eu tivesse atirado no coração, eu tinha dado diamante. Valeu aí, o Márcio Camargo. Muito obrigado, cara. Você não sabe o tanto que eu já cacei um bicho desse. E o cara me deu. Pronto. Acabei de chegar uma pelagem bonita dessa. Pois é, Gabriel. Uma lendária parda, mano. E não deu Dima. Até que nem eu falei. Se desse diamante, eu ficava muito feliz, cara. Mas não deu. Não deu, velho. Da próxima vez, pode dar. Bora continuar nossa caçada. Custa caro. É, custa achar um desse, cara. É difícil achar um desse, mano. Muito difícil. E aí, Galves, show, parabéns. É nóis, cara. Muito obrigado. É difícil achar um desse, mano. Demais, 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 demais. É tanto que no meu mapa ali eu já matei dois míticos desse. Ele pardo e não respawna nem. Nossa, a hora que eu olhei ele, eu falei, nossa, velho, lendária parda. Até suei agora. O lendário do meu mapa não apareceu na necessidade. Achei que. Será que não pegar não, ou. O Dark. Tinha um mítico ali, cara. Tinha que matar ele também pra respawnar. Puta merda, vim pro meio da manada de Gnu. Larga tudo, mano. Aqui também eu acho que tem uma manada de Gnu, velho. Lagou demais da conta. Ó, rapaz, javali aqui é. Tá indo pro encontro do javali. Cara, eu não acho mais diamante. Dá uma olhadinha nas manadas de Gnu, cara. Gnu sempre tem, velho. 7, 7. Ó, um médio, difícil achar, hein? Achei um 4 aqui no mapa dele. Nossa, fiquei até feliz agora, velho. Coração gelou. Gelou e fez tuque, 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 tuque. Mais forte. Todo dia era tipo 2 dimas, 1 dima, hoje. Ah, mas Fears, isso é normal, cara. Se a gente for jogar só visando diamante, cara. Chegar um dia que você não vai pegar. Você vai ficar um dia sem pegar, aí você vai desanimar. Foca só na caçada mesmo, mano. 300 fox metros. Era uma fêmea. Nem vi o que que era. Olha lá. É, D'Angelo. As 4 horas ontem estudando essas miras valeu a pena, cara. Valeu muito a pena. Galera, próximo vídeo do canal. Vai ser ensinando a jogar com a mira 4x, com a mira 8x e ensinando a jogar com a mira 16x. A gente tabelou tudinho, todos os pontos de compensação. Não todos, né? Porque essa mira aqui, ela tem três formas de você usar a compensação dela. É complicado, é complexo, na verdade. É complexo. A gente foi estudar ontem. Eu falei pro Diário, eu falei, é, velho, vamos pegar só o mais básico aqui pra galera não se confundir. Porque, cara, é muita coisa, bicho. É coisa demais. Aí, a gente tá estudando. É, ele já fez a tabelinha. Ele fez a tabela. Me passou já. Eu vou ver se amanhã vai dar pra gente gravar. Que eu preciso dele. Eu vou falar assim, D'Angelo, atira. Eu vou falar, ó, 130, 225 metros. Você vai usar a referência tal, tal. E vou colocar a tabelinha do lado. Pra vocês verem que aquela tabela funciona, entendeu? Vou fazer um negócio assim, ah, não sei o quê. Fui fazer uma tabela e nem testei. Isso aí eu vou testar. Na verdade, já tá testada, né?
Boa parte ele já tinha testado antes. Aí ontem eu tabelei a 4x mais ele, que não é fácil. Nossa, só level 7. Não é fácil fazer aquela catalogação lá. Mas, fé em Deus, a gente termina. E logo depois, galera, a gente vai lançar com a Ciclone Vasque as três miras, a 4x para os iniciantes, a 8x para o iniciante também. E a 16, olha ele, ó, falando mal dele, olha ele aí. E a 16x para quem quer se arriscar, dar aquele tiro. Na verdade, cara, com a Ciclone Vasquez, quanto menor o scope da mira, maior a distância você consegue pegar com a compensação. É ao contrário. Só, aí depois vai a Ciclone Vasquez, depois vem as miras das Winchester. Ô, D'Angelo, acabei de pegar uma pardo lendária de búfalo, só que não deu diamante, cara. E vem a mira noturna, depois da mira noturna vem a mira da Glauc. Detalhadazinha assim, ó. De 100, ó, a gente pegou de 75, 100, 125, 50, 175, 200, 225. Essas bases aí já dá pra você ter uma efetividade nas suas caçadas, cara. Tem muita gente que tem dúvida, erra muito tiro, não sabe como que faz a compensação. Aí eu creio que... Tá muito largado. Vou dar a volta, ver se... Eu tenho que pegar minha lebre lá do outro lado. Deixa eu marcar logo. Uma pena, cara, que aquela lá não deu diamante, mano. Ela seria meio... Ó, ela não tá furando, velho. Será que é porque eu tô... Ó. Não, um morreu. Não, mas esse que morreu que foi o búfalo. O outro é aquele que passei... É outro daquele que passei uma hora... Não, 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 não. Aqui já é... Aqui já é savana. Aquele lá que a gente tava caçando era lá no... É uma mítica aí, ó. Sim, africano. Nunca acertei, cara. Andou na hora. Uma pena. Andou, andou. Só não acertei porque andou. 750. Sumiu. Sumiu? Sumiu nada, rapaz. Olha lá, ó. Olha lá, ó. A pega tá longe, hein? Vai dar atrás dela agora. Ah, mano. Como assim não matou? Sumiu, agora sumiu. Eu tenho um pardo lendário também. Pois é, mano. Eu tenho... Acabei de conseguir aqui agora. Matei um possível Dima com a munição errada. Matou o quê? Um Gnu com a munição errada? Puta que pariu. Não fala isso não, velho. Vazaram. Olha, tem o Nightbot e o Swing Labs com a mesma... Ah, tem que mudar isso aí, velho. Ô, louco. Não, só um. E aí, Guilherme? Aproveita. Beleza, Pierce. Eu tenho que tirar esse Nightbot aí, ó. Deixa só um. Dois. É muito. Gnu, a pontuação, Dima.
sai da frente. A vida nem baixou. Eu acho que eu tô muito largado, mano. Só pode. Olha. Músculo. Na cara. É, velho, eu tô lagado. Lagado. Bichão. Há muito tempo eu não uso uma dessa daí, hein? Até medo, velho. Imaginou isso aí de noite? Uma advertência dessa de noite? Pode me chamar de Rei da Lebre agora. Vai tá matando muita lebre, você tá doido. 7. E aí, meu rei, tô tomando um... Valeu, cara. Vai lá, mano. Toma muito não, hein? Senão depois você vai chamar o Juca. Os animais querem porque querem vir pra zona de necessidade deles, velho, ó. Ele tá dentro do horário, né? Tá dentro do horário ainda. Até meio-dia. Isso foi tudo doidão, ó, querendo vir beber aguinha. A mecânica é engraçada, né? Essa mecânica é legal. Aqueles outros ali, ó, que chegou mais cedo, vazaram. Você tinha uma... Eu acho que foi aqui, ó. Aqui, ó. Que eu atirei sem olhar. 305 metros. Cadê a outra? Mais pra frente aqui, ó. Parece um montinho de bosta. Pardo, level 2. Pra ver se tomar um todinho durante as lives. Se quiser, eu vou tomar um todinho ali, cara. Tem um todinho que eu comprei ali. Nossa, o tamanho dessa notificação tá muito grande. Muito obrigado, Diângelo, pelo donate, cara. Nossa, cara, o cara já ajuda bastante o canal e o cara ainda faz donate ainda. Meu Deus do céu, e é God. Ah, pego. Muito obrigado aí, cara, pelo donate, velho. Eu tinha esperança de um level 4 desse aí dar uma situação boa. Obrigadão mesmo, de coração, cara. Ajudando aí a nossa vaquinha, que já tá R$42. Eu coloquei aquele valor ali, galera, mas... Se não chegar aquele valor, não tem problema não. Vamos ver se na Black Friday aí a gente pega umas peças pro nosso PC melhorar. E trazer alguns jogos, mais jogos que sejam pesados.
The Hunter é pesado, né? Sim, mas tem jogo que é mais pesado ainda. Valeu aí, foi iniciativa do Ed, do Jean Pablo. Jean Pablo? Foi do um do Jean aí. Tem, acho que é 3 Jean no que segue o canal. E tinha mais um mano lá também falando lá. Ark, cara, é Ark, mano, muito pesado, velho. Tentei jogar Ark. O Balrog até falou, ele faz até um servidor, cara, se a gente juntar... Juntar uma galera boa, entendeu? Ele falou que faz até o servidor. Nossa, você quer um... Não dá não, porque ó, o level 4 tem o mesmo troféu que o level 3. Então você já sabe, né? Você o level 4, vê um level 4 com chifre daquele tamanhozão ali, bonitão. Olha o apontar, caça um level 3. Pra ver se não é o mesmo troféu. É, zona a gente já achou, né? Como pagamento, levamos um búfalo lendário pra casa. Tomara que o jogo seja bondoso e respawne uma lendária para pro Márcio Camargo, cara. E que dê diamante, velho. Só pra ele ficar tirando onda. Uma média. 320 metros. É, o pai tá off. Eita, pega. O búfalo quebrando algumas coisas aí, ó. Só corre, Berg. Passou por aqui. Uns menor respawnando aqui. Nossa, um quarto bonito. É, uma fêmea deu advertência novamente, então não é um bando de gnu. É uma única mísera fêmea. 3, level 2. Level 4. 28. O que é que deu level 3? É, 21, 28 também. Não dá. Level 4, 21, 28. Não dá nada mais do que um ouro. Meu Deus, que erro grave que cometi. Esqueci de dar like na... Porra. Dá like, pô. Mano, como é que a gente consegue diferenciar o esse cu do menor melânico? Rapaz. É meio difícil, hein? De anjo, tem quantas DLC pra sortear ainda, mano? Ah, para de me perseguir, velho. Ah, pensei que era um bufo.
Calma, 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 isso. Beleza, relaxa, relaxa, respira, isso. Tá bom, né? Senão vai acabar casando nessa cidade do menino. Fazer uns dois contos. É minha parda negra. O quê? Pardo negro? Pardo negro? Salve aí, boa noite. Tudo em ordem, Rodrigo João. Eu vou pintar isso aqui, cara, que eu saiba a pardo negro, ela é. E vou taxidermizar. Vamos ver o que vai aparecer no casarão. Eu saiba a pardo negro, ela é escura, né? Vocês não acham, não? Parte do negro é escurinha. Matar mais um aqui sem aula. Cinzento já tenho. Mesma coisa, Rodrigo. Eu, hein? Tá bugado, hein? É multiplayer, cara. Multiplayer é assim mesmo. Tinha um level 4 deitado aqui. Pois é, não. Na verdade, essa cor aí, a pardo negro, é a que eu dei pro Máximo Camargo mais cedo. Ela é toda pretinha com a fuça branca. Entendeu? Aparece aquela ali, pardo negro, daquela cor. Eu vou taxidermizar, né? Vamos ver o que aparece no casarão. É pra ser uma pardo negro única, né? É, cara, ali pro fundo ali tem bastante javali. Você dá uma olhadinha ali. No meu javali eu peguei ali o diamante. Escuro. Que é meio-dia e 11. Vou subir aqui. Acho que não compensa subir aqui, não. A única coisa que eu vou encontrar subindo aqui é mais escudo menor e uns guinozinhos e tal. É muito, é um guino diamante. Pra achar um guino diamante, eu só vou matar mesmo. Eu não quero. É o dono do mapa, não tem não. É mesmo. Falou. Pronto, já tem. O dono do mapa já. Já cata. Aqui. Já tá demais já. Eu mudei a qualidade do pelo dos animais, agora acho que até. Agora acho que todo chitão é malhado. Ô, porra. Qualidade de pele dos animais meu tá como? Gráfico. Qualidade da pelagem tá alta, ó. Tá alta. É, tá altinha. Vou colocar tudo no ultra pra mim ver.
diminuir 5 FPS. Tá o nervosão ali, ó. Mandar aquele level 4 lá pra respawnar um... um 5, o que vocês acham? Ver se se pesa. Pesa lá, ó. Quer ver? Dá uma lagada. Vou ver se trava a live. É, caiu bastante. Apesar de não ter necessidade, né, velho? De jogar esse jogo no Ultra. Quer ver, ó? Nossa, eu vou ter que sair da minha live e voltar, cara. É um delay pra mim enorme. Você tá é doido. Vê se vai travar aí. Ih, rapaz, é daqueles animais que vai sumir, né? E aí, Jorge Timóteo? Tá nervoso. Salve, Jorge Timóteo. Salve, salve, cara. A melhor coisa a se fazer é levantar um animal, sabia? Se você não levanta ele, acontece isso aí, ó. Cara, 54 likes, 6 likes pra 60. Você não deixa o seu like aí. Não tá azulzinho ali no like aí, deixa seu like. Ajudar o recruta a divulgar a live dele. Quando você assistir os vídeos, galera, deixa o like ou deixa o dislike e fala por que você deixou o dislike. Fala, ó, recruta, dei meu dislike por causa disso, disse, disse, não gostei disso, disse. Eu nunca aprendi essa. É. Porque assim, tem muita gente que assiste os meus vídeos, cara, e não deixa o like. E muita gente também que assiste meus vídeos e minha live e não é inscrito. Então você que não é inscrito, se inscreva, ative o sininho pra não perder as lives, os vídeos. Eita pega. Ainda tão bebendo, velho. Ainda já tá chegando na zona de... chegando no horário do leão, eles estão aqui ainda. Atento, nervoso, calma. Atento, nervoso, calma. Como assim, velho? Tá no horário do leão já, meio-dia. É, por isso que eu falo, cara. Nem todo mapa é igual. Os mapas não são iguais. Se eu colocar tudo no último, meu PC explode ainda. Começa a vencer de gravo, rolou. Fazer live comendo acarajé. Não coma acarajé, mano. Ó, cara, ele tem 116, eu tenho que matar Kalar. Alerta pra do leão, velho. Aí, ó, tô falando. De bebida deles, ó. Cinzento, velho, ó. Ah, esses não... ó, uma mítica, cara. Se matar essa mítica aqui, vem uma lendária, viu? Leão passa bem aqui assim, ó. Se eu começo a carajé, eu fazia. Se meu canal atendesse as... o que dava pra fazer live... se meu canal desse pra fazer live pelo celular... era top, ó, cara. Dá pra fazer live de muitas coisas.
Muita coisa dá pra fazer live. Calminha, bebê. Poxa, sempre que eu acho uma level 4 que um troféu legal, não dá pra matar, velho. O chamado geral? Chamou essa daqui? Ah, tá deslocando isso pra cá mesmo. Tem medo da pimenta? Como é que... Não, mano, é porque eu não gosto do óleo de dendê, velho. Quando te perguntarem qual a distância que dá pra ficar do animal deitado. Voltando? Voltando. E o mítico voltava. Os interessantes não volta. Bom, aí na Bahia comer. É, bobó de camarão. Ô, bobó de camarão. Aí sim, aí você falou um negócio que é. Que é gostoso, velho. Bobó de camarão. Caldo de pinto. São uns negócios gostosos, cara. Pra acarajé, mano, eu não curti o cheiro do... Depois eu vou tentar comer novamente, cara. Depois eu tento comer novamente. Mas, ô louco, a capa de leque mata mil... Passa... Te dá mil conto. Ah, eu não sei não, não garanto não, hein. Vou fazer um... gravar um vídeo pra esses caras. E que eu tô comendo acarajé. Essa leoa tá... Instigando pra matar ela. Subiu a bundinha pra cima. Não tem nenhum leão descendo. Eu me lasquei. Leão descendo, eu fui recolher um leão aqui. Deu ruim. Calmo. Vou tentar avistar aquele animal ali. Um level 7, cara. É todo dia que você acha um chacal level 7. Por causa do tiro. É, já tava nervoso, né? Bufa pra se acalmar. Ó. Bufa morto lá de lá. O chacalzinho vazou correndo. Olha lá, ali, ali, ó. Deu fuga. Então o leão chegando aí, velho. Chega, leão chegando na área lá. Você me dá cara, pena que é difícil achar aqui no Amazonas. Aí, velho. Essas coisas aí é... Opa, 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 aquele chifre ali. Não, essa daí não dá diamante. A outra dá. A outra dá. Cadê? A outra level 5, cara. Level 4. Essa aqui dá diamante, ó. Mas Camargo. Tem uma Oryx do Cabo aqui, cara, fêmea. Ela é level 4. Ela tem um chifre enorme maior do que as outras. Ela tem 358 de pontuação. Ela vai comer lá na frente, cara. Essa aqui é muito difícil, cara. Agora, essa daqui dá, mano, ó. Essa de 205, 240. Que eu não vou atirar daqui, porque senão eu vou cagar o tiro. Pode pegar pra você. Eu já tenho, velho. Eu já tenho, mano. Eu vou tentar caçar ela.
E vou matar. Você já tem? Se você não tiver, eu pego. Se você não tiver, eu vou caçar ela. Eu já tenho ela diamante já. Eu tenho ela level 4 desse mesmo peso aí. Ó, parou. Tão comendo, vou chegar lá. Se eu não morrer pra nenhum leão, né? Vou tentar matar ela. Se eu conseguir matar ela, você... Fala aí se você tem ou não tem. Pra me saber logo. A mítica comendo. Tem que matar aquela mítica também ali, velho. Tem leão perto. Não tenho, mas não ligo pra Dima. Não, cara. Pega aqui, mano. Porra. Já me deu uma lendária parda, mano. Acarajé é top de... É, velho, vocês estão me convencendo a comer acarajé novamente. Comi uma vez só, galera. Uma vez só e... Mano, é difícil, ó. O cara desse... O mapa desse cara é bom, velho. Você achar duas semi-level 4 assim... Não é pra qualquer um não, papai. Deixa eu ver. Tomara que não chegue leão, né, velho? Porque se chegar leão ali perto delas... Ó, já tem aqui em fuga aqui, ó. Atento. Ó, aqui é eu, né? 190 metros. Mano, sempre tem, cara. Sempre tem... Oryx, fêmea com peso de diamante nesse lago aqui, cara. É certeza, velho. Achei um chacal mítico só... É, chacal só dá ouro. O mítico só dá ouro. O lendário também. O Edu pegou um lendário. Aí, ó. Falei? Aí, tem uma leoa lá, velho. Lascou o rolê agora. Tem que matar ela. Pra ela ser a albina. Olha lá, os bichos deu rugir, os bichos vão embora. É, chacal mítico só dá ouro, velho. O lendário dá ouro, dirá o mítico. Onde é isso aí? Chitoquila Kiwi. Não, ciclo de marfim, desculpa. Ciclo de marfim aqui, ó. Sempre tem, cara. Sempre tem, mano. Vou dar a volta por cima aqui. Vou pegar as duas. Não, vou pegar a que tem o peso. Vou ser muito ganancioso, não? Acabo pegando nenhuma. A leoa vem, me mata e... Porque ainda vai passar leão aqui ainda, velho. Tentar, né? Chegar lá. A 31 FPS, velho. Tá tenso. Olha lá aqui, ó. A partir daqui... Tem mais outro ali do chifrinho, ó. Bonitinho, velho. 280 metros. É um Oryx, cara. Arrisco, galera. 278 metros. Levantou. Ela vai pra um lugar que não tem como eu atirar agora, quer ver? Atirar ainda. O animal na frente. Tá olhar ali e achar um macho level 5. Só tem fêmea, velho. Ó, fêmea. Ali é fêmea. É, esse aqui é um macho. Essa aqui é a... Ali, ó. 245. Ah, vou chamar daqui, velho.
Manda aqui mesmo. Já foi. Já foi. Masca Mago, vem pegar, velho. Vem, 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 vem. Vem pegar. Eu vou matar a outra. Vai ver se eu consigo matar a outra. Vem pegar aqui. Milagre o Matheus não tá aqui. Se o Matheus tivesse aqui, ele ia falar: ô, velho, deixa pra mim. Você é que nem aqueles caras. Ah, eu só pego o diamante que eu mato. E aí, Gamer Ed, como é que tá, cara? Uba! Putz, você está bem no local onde eu não tenho barraca. É pertinho, mano. Dá TP nessa casa da frente aqui, ó. Dá TP nessa casa aqui, ó. 700 metros, velho. Pode vir, pode vir. Vem, eu espero. Não tenho pressa nenhuma. Pensando um cara que não tá com pressa é eu. Tô que nem aquele Oryx do cabo ali, ó. De boa, sossegado. Vem antes que acha. Não tem essa casa. Porra, velho, você não tem nada também, hein? Pera aí. Eu vou dar... Deixa eu marcar aqui. Marcar aqui onde que tá aqui. Mais ou menos aqui. Deixa eu ir nessa casa aqui. Vou pegar uma barraca pra você aqui, velho. Uma barraca. Deixa eu ver. 600 metros. Como é que tá meu estoque? É, barraca não dá pra me colocar, não. Olha essa mochilinha pequenininha aqui, ó. É isso. Estoque. Barraca. Pronto. Bora. Aproveita e pega a casa aqui logo, ó. Vou colocar aqui. Pega essa casa aqui logo. Pronto. Bora lá. Cheguei. Já tem uma barraca pra você ali. Que eu nunca te dei nada. Ah, não, mas se você já veio aqui, eu vou até tirar essa outra barraca. Essa barraca não, eu vou tirar essa mochilinha e essa barraca não. Porque senão aumenta. Quando eu passar nos arbustos, vai aumentar o som da. Vai aumentar o som do barulho. Personagem. Tem mochila. Bora. Bora. Vem. Segue o pai. Tem outra level 4 lá, velho. Se ela der as caras, eu vou tentar chumbar ela. Oba! Oba! Ô Gamer Ed, muito obrigado, cara. Nossa, mano, obrigado pelo donate, velho. Valeu aí, mano, de coração, velho. Mais um Donatella. Ó, fomos pra R$52. Ô, delícia, cara. Será, galera, que vai sair esse upgrade? Ô, Deus, nos ajude. Dê muito dinheiro pra essa galera ajudar o recruto. Muito obrigado aí, Gamer Ed. Valeu, cara. Obrigadão aí, de coração, mano. Mandou, né, a mensagem. Tem que mandar a mensagem, pô. Pode mandar a mensagem lá.
Chegou, mano. Apareceu na tela aqui já. Já tá lá, já, ó. Valeu, cara. Muito obrigado, mano. Ô, Márcio Camargo, nessa área aqui onde nós tá correndo, cara, alguns mapas a gente consegue encontrar um cudo menor level 5. Então, se você não tem, já que o Matheus não tá aqui, eu vou falar. Nessa área aqui, ó, se você dá uma caçada, coloca uma barraca aqui em cima, aqui, ó. Sempre dá uma olhada. Um bando sempre fica uns level 3, uns level, um level 4. De vez em quando, eu já achei o level 5 aqui. Só que eu não vi, vi um cara de lá pra cá e o cara avistou o mesmo animal, cara, e meteu balaço. Um, dois, três, quatro tiros até matar. E como eu tava em random, não podia fazer nada, né? Bora andando agora. Aqui, galera, ó. Nessa área aqui, ó. Aqui também é respawn de búfalo lendário. E respawn do cudo menor. Aqui, tem uma live com o Chris que pegou ele bem aqui, ó. Eu tô de olho nesses aí. E no círculo de... Ai! Esse bug é chato, velho. Nossa, que susto, bicho. É quando o cara pega a arma, atira. Só que pra ele não atirou, entendeu? Pra mim isso é o som. Vou recarregar a arma do pai. Rapaz, hoje deu bom, hein, velho. Búfalo lendário. Essa daí, possível diamante. Esse mapa é novo ou... Vai lá, Zlau. Ô, Máscara Mago. Ué, e essa barraca aí? Ah, ele colocou agora. Olha aqui, ó. Olha a outra aí, ó. Ah, você quase não joga savana. Deixa que eu jogo pra você, pô. Ah, cadê ela? Já rolou isso comigo, será que... Mano! Ô, Wagner, eu acho que não, cara. Aqueles animais ali tava nervoso, mas era da... Tem uma level 4 que tem que matar, velho. Olha uma ouro fêmea. Cadê ela, level 4? Sumiu. Tá aqui, ó, Márcio. Não saiu a mensagem? Pô, mano. Depois eu olho lá a mensagem. Então, mas era pra ter saído, cara. Saiu a do menino aí. Ah, não, mano. De boa. Oxi, que é isso? Mano, cadê a level 4? Tem uma leoa bem aqui, velho. Tem uma leoa aqui. Aqui, ó. O que eu falei? Tinha uma leoa bem aí. Vai lá, Márcia Magra. Sirva de isca. Você vai ser a isca. Diamante. Essa aí foi diamante. Eu vi ali a pontuação, 500, deu 500 a diamante. Nossa, valeu, cara.
Valeu, eu que agradeço, mano. Isso aí é um pagamento. É um pagamento do búfalo lendário, do búfalo pardo lendário que você me deu ali, velho. Já tinha me dado um... É, ele me deu um peru também, né, galera? Masca Max, pra quem não sabe, ele me deu um peru. Pega meio esquisito falar isso aí, né? Mas ela deu peru, né? Bem paga, hein, mano? Não, se futucar mais esse mapa aqui, sai mais diamante, cara. Como você quase não joga ele, tem uns aí guardados aí. Deixa eu achar outra fêmea de Orcs level 4 ali pra me matar, velho. Aqui, como é que chama? Porra, o cara me deixou sozinho que vai morrer pra leoa. Porra, amiga esse cara, hein? Aí, galera. O cara pegou um diamante. Aí vem uns desumidos falar que o recruto é ruim. Aqui de cima dá pra matar, dá não? Olha essa leoa. Olha ali, ó. Olha ali, ó. Ele é assim, ó. É, não morreu, não. Lá, ó. Se eu soubesse, é sua... Sua trouxa. Agora morreu. Agora eu posso ir lá. Leoa não tá como antigamente não, cara. Antigamente atacava mais, hoje tá mais... Ó. Oh. Leão parece que é aquele da pelagem escura. E esse búfalo que deixaram aqui? Pra que matar um búfalo? Level 6, cara. Pra quê? Nossa. Não é comum. Então, acho que leãozinho ali eu vou deixar, velho. E aí, Penacova, salve, salve, cara. Só passando pra deixar o like. Muito obrigado, cara. Muito obrigadão. Obrigado. Eu vou aqui, ó. Like aí, galera. Pois é, ó, 57 likes. Falta 3 likes pra 60. Nervoso? Por que aquele cu do menor tá nervoso? Leoa? Leão? Estranho. Mas qualquer dia desse, cara, bora jogar Classic, mano. Ou é você que é o cara que tá sem headset? Só chamar, pronto.
Você tem headset? Penacol, você joga clássico também, cara? Cadê o level 4? Tenho, pronto, lá. Os Camargo tem headset. Olha ela ali, ó. Deslocando-se. Só porque eu não tô lá mais. Vai beber agora. Pô, a pilagem de ouro é tão bonita. Ó, aquela level 4 lá dá diamante, velho. Só que é muito difícil, mano. Muito difícil mesmo. Muito difícil e quase que impossível, velho. O leãozão lá. Eu acho que não dá, não. Não dá, não. Não dá, não. Acho que não. É que nem o Gnu. O Gnu 240, 265, level 4, não dá diamante. Tem que ser o 275 e 290. Ah, o Oryx do Cabo 170, 205. Fêmea não dá diamante, cara. Só se, sei lá, for obra do acaso. E já aquela 205, 240 dá diamante, ó. Porque, ó. Aquela 4 lá, ó, ela tem um chifre grande, porém ela tem o mesmo peso da 3. Então não teria lógica essa cara lá dar diamante, cara. É muito de... Eu acho que não dá. Pra mim não dá, porque eu já peguei tantas dessa level 4 com esse peso e não dá. Bora no outro spot aqui agora. 2 da tarde. Mano. Spotzinho bom é esse aqui, ó. Aqui o cara pra caçar aqui tem que... Aqui, ó. Só que o cara pra caçar... Olha lá, ó. O cara tem que ter cuião. É, eu acho que o mapa do Mascamaga é novo, cara. Já peguei várias 170, 205 Dima. 170, 205, cara. Mano, já peguei várias e não deu diamante. Já peguei várias. Pra mim, a 205, 240 deu diamante. Aquela 205, 240 deu diamante. Agora, a 170, 205... Já tentei várias. Teve no mapa de um carinha. Uma vez entrei num savana. Eu peguei 3, cara. Só no mapa dele. Tinha uma do lado da outra. Faltou muito, mas muito mesmo pra dar diamante. Vamos ver se a gente acha aquela ali. Quem sabe? Ó, o leão, velho. Fica repetindo toda a vida agora. Ô, meu peixe. Ajudando com o dogão do final de semana. Não, esse não vai pro dogão não, meu peixe. Esse aí vai pro nosso upgrade, cara. Valeu, meu peixe. Muito obrigado, cara. Obrigado pelo donate aí, mano. Obrigado por ajudar na vaquinha aí, velho. Esse aí vai, a gente vai juntar, mano. Não podemos mexer nessa parada aí. Aí, deixa quietinho aí. Deixa lá. Uma hora a gente consegue tirar uma grana boa pra gente... Clássico não, bicho. Tô baixando... O base do clássico. Nós vai juntar, meu peixe. Outro leão. Lá tinha que morrer, velho. O Fulso 7 em fuga. Uma level 3 em alerta. É por causa do leão. É, levei um signal dela. Deve estar intocado dentro desse mato aí, ó. Ali, ó. Descansando. Ih, é, caçar orcs assim dentro do mato é ruim. Você chama, vem todo mundo. Se visse só um outro. Ou se eles vissem mais devagar, era melhor. Mas vem tudo trotando logo.
E aí, seu Leão, só de boa? Não, deixar essa. Eu vou deixar essa daí pro Zé, pro Mascamar. Depois ele caça ela aí. É pior que tem uma barraca aqui, ó. Tem visão? Tem não, hein? Mais ruim ainda a visão. O média termina com A, daí você olha ali e vê o chacal terminando com A. Lendária. Nossa. Tem visão não, velho. Teria que entrar dentro dos matos mesmo. Parece que tem uma brechinha assim pra falar assim, não, aqui é o tiro perfeito. Aqui vai dar. São 200 orcs passando correndo aqui. Foi eu que espantei? Não, hein? Não fui eu não, hein? Vou vazar daqui, já deu. Já deu. 2h38. Como é que tá aqui embaixo de zona? Meio-dia. Das 12. Das 8 às 13. Bora ver como é que tá os búfalos ali embaixo ali. Ele joga muito clássico, é o Elite. É, o clássico distingue os homens dos meninos, cara, isso é verdade. Joguei clássico mas um pouquinho só, mas o. Os Cavicchioli. É legal, cara, eu achei legal. Entre ele e o Hunt Simulator, eu achei o Hunt Simulator mais. Não mais difícil, mas legal. Aquela questão da. Das licenças de caça, cara, eu achei legal aquilo lá, mano. É um simulador mesmo, entendeu? As coisas lá é bem legal, velho. É bem mais difícil, muita coisa. Isso aí eu acho legal, velho. Os Gnu vai estar aqui, sabia? Será que o Mascamago já descobriu a zona de Gnu que tem aqui? Vou pegar pra cá então, deixa esses búfalos pra lá. A 30 FPS, com certeza deve ter. Ó, oh, a zona do Crisk. Esse Jack Endo entrou e travou tudo, velho. Ô, louco. Antigamente a javali africana level 4 dava diamante. Será que
aquele peso ali não dá, não. Ó, falei? Achou um guino diamante aqui, velho. Vamos lá pra... Se eu não largar e cair... Olha o tamanho da presa daquele bicho ali, velho. Mas não dá não, porque eu levo aquele lá, ó, tem o mesmo peso que ele. Pra mim que tem muito é búfalo. Acabar caindo, velho. Esse lag doido aí. Não tem um. Ó, não dá não. Ele tá mesmo. Olha o tanto de porco pra lá. Nervoso. Não sei por quê. Deitaram. O cara quer... Olha lá, ele ali, ó. Ele ali, velho. 265, 290. Se ele der 272 kg, ele dá diamante. Só que tá muito largado, cara. Mas, Camargo, tem um gnu aqui, cara. Possível diamante. Não sei se eu atiro ou se eu deixo você atirar, cara. Olha lá, ó. Porra, ficou bem do lado do outro. Mata pra você. Eu tenho uns 6 diamantes de gnu, velho. Humilde, né? Tem uns 6 diamantes de gnu, mano. Eu não quero mais, não. Vem cá pegar. Vou matar aqui, você pega. Passar um lugar de posição aqui antes que ele levanta, cara. Já foi, perdi o gnu. Olha ali, ó. Sei não, hein. M1 não mata ele assim, cara. Ou pegou pulmão junto com a coluna, ou pegou pulmão, tiro pra baixo, coração. Vem pegar aqui. Vou lá ver o que deu. Tomara que não tenha búfalo e nem javali que me ataque. Nem leão também, né? Essas ondas aqui nem leão, velho. Parece que não mais tem. Vem buscar aqui. O pessoal não tem barraca, mas a casa é aqui pertinho. Larga de preguiça. Ó, 26 FPS. Vocês podem ver que eu tô muito lagado, velho.
Opa, deu uma sumida. Não, de boa, Edu. De boa, cara. Ô, Edu, peguei uma par do lendário, hein? De búfalo. Só não deu diamante. Nossa, velho. Você tá ligado que era o animal que eu mais queria pegar, né? Sim, cara. No mapa do Mascamarra aqui, um búfalo lendário. Isso aí eu vou postar até no Facebook, deixar os caras com inveja. Mapa do Mascamarra. Peguei uma fêmea de Oryx Gima, só que eu passei pra ele também. Eu quero é um coroado. Vim no coroado. Pra chegar aqui é tão ruim. É, velho. Búfalo africano é foda, velho. Mas não é só eu, né, que pego ele. Edu BR. Quem que é esse Edu BR aí, meu Deus do céu? É o Edu Matador de Onça, hein? Ô, minha senhora, você tá muito facinha, você não acha, não? A mecânica de coração do Gnu é a mesma mecânica de coração da... Ah, não, velho. Mas Camargo foi nocauteado por uma cabra de leque. Pior foi eu que morri por Chital. Não entendi como é que eu morri por aquele Chital, cara. Mas eu morri. Ah, fim da rosca mesmo, cara. O convite tá atingido, cara. Deu bom. O tiro foi bom. O animal levantou e caiu. É, aqui pra matar a búfala é tão ruim, velho. Sou mais pegar o carro e espantar esses guinos tudinho. Comum. Não é do matador de onça, não? Pois é, velho. Eu tava de boa e morri pro chital. Ô, louco, velho. 36 gnu. Tava de boa e do nada um chitalzinho passou e bluk. Recruta foi nocauteado por um chital. Eu... Me... Essa árvore é massa, velho. Aqui os... Aqui os... Nossa, não vai sair. Os gnu voltam. É só colocar a cadeirinha aqui, ó. E ficar de boa. Não volta agora, né? Que o meu cheiro tá indo lá. E que hora que é? Quase na hora, hein? É, o búfalo não chega nem aos pés do chital. Respeita. Espera no máximo aqui. Pois é, velho. O chitalzinho passa por você. É hit kill, velho. É uma só. Eu não entendi, não. O búfalo bate umas duas, três vezes. O Penacova, gnu coroado, cara, é, a dificuldade de achar dele é quase igual como achar um gnu albino, velho. É uma pelagem muito difícil e é uma pelagem, uma das mais desejadas. Se viu o vídeo do cara, o cara pegou um, com certeza naquele lá atrás era outro, velho. O cara pegou um coroado e postou no Facebook. Ó, Mascamax, se não der diamante, eu vou achar um level 5 pra você, então. Vou falar logo, hein. Meu peixe pegou um. Não deu diamante. Aí depois o Edu achou um level 5. Acho que foi o Edu que achou um level 5. Queria... Oh, achei um aqui pro Mascamargo, cara. Um A4. 205, 240. Eu
2465. Estourou a boiada. Eita porra. Olha o corno assobiando aí. Quero ver a pontuação. Deu 1.160 de grana. Não, deu ouro. Isso aí deu ouro. Sim, por pouco, velho. É, deu ouro. Deu ali 450. Bora lá então. Acho que caça. Bora procurar mais Gnu. Tem Delta de Chibolo. Tem a zona deles dormindo. Vamos ver se eu acho. É, prova que tamanho não é documento, cara. 14 quadros perdidos. Será que arrumaram o Gnu level? Não, acho que não arrumaram não, velho. Pega ainda. Pega Gnu level 4 diamante ainda. Pega de boa. Acho que é mais fácil de achar o 4 do que achar o 5. Já achei no... Se já andando no mapa aleatório, achei um búfalo macho level 6. Leucismo, bem aqui, ó. Doido aquele chifre ali. Ó, um, três. Um a um. Nossa, velho. Um a um. Um a três. Um a dois. Um a dois. Pois é, tenho dois level 5 e três level 4 de Dima. Mano, eu tenho um level 5 e 5. Ó, estão aqui. Será que estão aqui? E 5 level 4 que deu Dima. Não é pra falar assim, um level 5 ouro. Pior recruto que vai ser. É, velho, morrer pro coelho. Acho que não tem nem como. Tem como morrer pro coelho, velho? Ah, morrer pro coelho acho que é muita humilhação, cara. O cara tem que parar de jogar The Hunt se o cara morrer pro coelho. O que vocês acham? Pô, mano, morrer pro coelho. Muita coisa, viu? Ó, o BR Edu falou que bora atrás desse bando de... Eu não... Não sei se ele tá aqui no... No chat do YouTube. Não é o Edu matador de onça, não? Mais outra zona. Tem um lugar que tem um bando de orcs. É, os... Eles arrumaram os animais classe 1. Ah, não dá mais, não? Se desse, era bom, hein? É, um servo mascarado tem como, né? O servo mascarado acho que é menor que a... De tamanho, parece que ele é menor que a coça, né? O Chital, que parece um ratinho, velho. Olha o tamanho daquele chifre, né? Ah, é do H. Os orcs tá tudo descansando, o leão tá descansando. É difícil achar alguém pangona aqui agora. Uns lugares aqui meio escondidos. Amanhã é domingão. 3:30.
Fui pra cá e eu venho olhando de lá pra cá. Uma leve pra contar a história. Não dando pra assistir não, minha neta tá horrível. Pô, velho. Chato isso, hein, velho. Chato pra peste, velho. Se quer assistir um negócio, não dá pra ela na internet. Nem baixa na qualidade, velho. Só ouvindo minha linda voz. Alguém fez doação? Sim, os caras já ajudou aí, mano. Tá ajudando aí. Já tá em R$57 na nossa vaquinha, com fé em Deus. A gente vai completar essa vaquinha pra gente fazer um upgrade no nosso PC, velho. Precisa trazer mais jogos, trazer a live, os jogos com uma qualidade melhor. Sofri tanto com a webcam. O Borog me vendeu um webcam que ele tinha. Beleza, o webcam agora tá safe. Aí hoje o PC deu uma melhoradinha. Deu umas mexidas ali, umas limpezas de um monte de coisa ali. A filé, dá pra... Só que de vez em quando ainda dá uma engasgada. Depois eu vou ver se eu troco minha... Eu vou ver se eu vendo a minha placa. Pego uma... Um 1660 mais pra frente. Tô com mal. Tô de mal com a Steam. A última atualização do cliente desbugou meu jogo. Porra. Por que, mano? Por que bugou seu jogo, Gaudi, de Piratex? Vou lá, deixa o like. É nóis, Matheus Henrique. Eu acho que tem uns três Matheus Henrique aí, velho. Isso foi registrado tudo no mesmo lugar. Os pais não sabiam. Como é que colocava o nome do filho, olhou lá, viu Matheus Henrique, ah, vou fazer também. Matheus Henrique, ah, vou fazer também. Todo mundo com Matheus Henrique. Olha ali, ó. 420. Mano, aqui não tem nada, velho. Acostumado vim aqui ter gnu, hipopótamo, girafa, hiena, tudo aqui, não tem nada. A live tá top agora, mas olha... É nóis, Rodrigo. Vai lá, mano. Coloca as crianças pra dormir lá, mano. Um sonho aí pros seus anjinhos. Seria top alguém chegar na live do... Né, cara? Ele endoidava. Uns dois contos pra ele raspar a barba ao vivo. Ele falou que por dois contos ele raspa a barba. O RD deu 10 conto pra ele dançar, ele tá devendo a dança até hoje, né? O RD não apareceu mais. Ele tem que aparecer lá pra ele dançar, velho. Os gnu tá passando aqui embaixo? Não, tá 49 FPS. Esse é o som dos gnu baixo, dos gnu passando. O gnu passa bem ali assim, ó. O vento. Esse deu uma melhorada, deu uma limpada na marca. É. Eu otimizei HD, fiz os testes de memória, tirei algumas aplicações que... podia, né? Tipo, tava tão travando. Otimizei o SSD também, né? O HD e tudo. Tava tão travando que eu não podia nem abrir o Discord, cara. Que a live travava. Tava difícil, tava complicado. Mano, chega esse horário assim, eu fico meio perdido, velho. E onde caçar, viu? E se eu pego os animais comendo aqui? Aí ele não faz vezes de antes. Pois é, velho. O RD, mano. Nossa. Olha a comunidade, velho. O cara tem altos views, né?
cara tem bastante inscrito, a comunidade, os caras, em vez de apoiar o cara, os caras vai lá no vídeo do cara só pra criticar. É foda, né, mano? Os caras tóxicos é pra acabar, meu. Aí desanima, cara. Isso desanima qualquer um. Tipo, ele joga GTA, o público dele é... Vou falar aí que é 99% de GTA. Ele faz um vídeo de The Hunt pra descontrair, né? Pra trazer um... Parece que ele gosta de jogar, velho. Ele parece gostar de jogar. Aí você faz um vídeo no YouTube pra... seus inscritos, aí um monte de cara lá falar merda. Aí o cara desanima mesmo. Mas eu sempre comento nos vídeos dele. RD, posta aí, cara, vídeo de The Hunter, quando que vai sair? E os caras, ele não responde, porque ele já falou que não ia fazer mais. Porque ele matou o peruca ponto 300 mesmo, os caras ficou falando. E rapaz, será que eu errei o lugar de subir? Mr. Cabo CSGO Empire. Rapaz, esse nick aí é top, hein? Pois é, acontece vários semigrantes quando joga outra coisa. Não, mas assim, velho, se fosse os inscritos dele, tá até bom, né? É galera aqui do The Hunter mesmo, velho. A galera do The Hunter que fala mal do cara. Boa noite, senhores. Agora... E aí, Gabriel Soares, como é que tá, velho? Gabriel Soares é o Gabriel que jogava GTA, mas eu e o Viana, cara? É você, Gabriel Soares? Ou você é outro Gabriel Soares? Ah, velho, e aí, mano, como é que tá, velho? Você sumiu, bicho. Só a mulher chegar, você sumiu, saiu do grupo de WhatsApp, não vejo mais no Discord. E sei não, hein. Mulher botou pocando em você, hein. Abandonou os amigos, não jogou mais The Hunter. Isso aí, né, velho. Vai ver os caras que criticam é tudo... É... É, nunca tirou carro amarrado, eu não consto, né? Tá certo. E jogos tipo DayZ você curte? Nunca joguei, cara, DayZ, mano. Eu preciso jogar. Acho que o único jogo... O único jogo de maior terror que eu joguei até hoje, assim... Eu fiquei traumatizado quando era mais novo. Foi aí a Far Cry 1, velho. Quem jogou Far Cry 1 aí, velho? Quem jogou Far Cry 1, que você faz aquelas missões nas ilhas, tem que matar aqueles bichos lá. Aqueles bichos do demônio. Olha, um leão se deslocando assim. Acho que o jogo de maior terror que eu joguei foi aquele lá na época. Pois nunca mais, cara. Eu jogava muita guerra, velho. Guerra eu jogava. Guerra eu gostei, já gostei muito de jogar guerra. Eu comprei aqui Folklore Hunter. Penacova aí, pois é, Penacova, você jogou, você tá ligado como é que é, né, mano? Nossa, mano, eu queria jogar aquele jogo de novo, eu queria zerar ele de novo. Ali sim é jogo, velho. Difícil de zerar aquele jogo, você tá é doido? E quando você sabe compartilhar a conta da Origin igual o da Steam como você faz? Da Origin, eu acho que tem, cara. Cara, acho que tem como compartilhar, sim. Só não sei se você logar em outro computador, se vai sair da de lá, né? Pior que foi mesmo, sem tempo. A Builder Hunter hoje, um mês. Boa, velho. Depois que o Viana começou, não é? Ah, tá namorando aquele cachorro? Tá namorando aquela menina lá que ele falou que ele tava mandando foto pra todo mundo? Hein, Gabriel? Viana pegou, mandou áudio, né? Amigo, tô aqui com a minha namorada. Daí ela já falou assim, sou sua namorada não, sou sua amiga. E tô aqui dando umas voltinhas aqui e tal, né? Daí no final do áudio ele perguntou pra ela, quer namorar comigo? Ela, não. Daí ele,
Ô, velho, fiquei tão constrangido agora que eu nem sei se eu te mando esse áudio. A menina falou não na lata, velho. Do Far Queen. É, Down. Down. Silent Hill não joguei, cara. Tem que jogar um Farm Simulator e virar. Ô, mano, vocês só falam o seguinte pra mim: a gente tem que jogar. Você tem que falar, você tem que fazer o seguinte: você tem que falar assim, recruta. Tal dia da semana, quinta-feira, eu vou falar assim, quinta-feira, a gente vai jogar tal jogo. Acerta aí pra gente ver o que que a gente vai jogar certinho. Porque daí eu me programo, entendeu? Aí você só fala assim, a gente tem que jogar. A gente tem que jogar. Eu tenho tanto jogo pra jogar, velho. Os caras. Ó, foi quem? O Lucão. O Lucão falou quinta-feira passada. Cadê ele? Até sumiu. Sumiu o Lucão. Lucão falou quinta-feira passada, recruta, quinta-feira a gente vai jogar Classic, né? Eu, beleza, quinta-feira, fechado. Sumiu, Lucão. A Leoa tá ali ainda. Lucão sumiu, velho. Pronto. O pai tá, ó, o pai tá on, juntou essa sessão. Tá certo, o pai tá on. Do meu lado aqui ainda, ó. O pai tá on. Nem é BR, né, galera? Nem é BR. Eu acho que é gringo. Mas tá namorando, já tem um mês. Ah, vou mandar mensagem pra ele. Falar, ah, tá namorando, né, bichão? Ah, Popinha fez sucesso. Tem que chamar os cornos no zap e começar a. É, velho, tem que fazer isso aí. Nossa, meu pai tá on, velho. Vou dar um tiro nesse pai tá on aqui pra ele sair daqui. Alô, pai tá on. Aqui, velho. Um tiro nele. Alô? Fala, corno. Alô, cornão. Um tiro 22. Esse jogo. Eu tenho 19, mano. Eu tenho 19. 19 eu tenho. 19 eu tenho da Epic. Eu não sei se dá pra jogar com a galera da Steam. Aquela época que a época deu Farm Simulator 19 pra todo mundo. Pronto, virou DayZ. É da hora esse, eu quero ver você jogar. Tenho mais prazer de ver essa live. Ô, mano, eu vou precisar comprar um HD. Ó, andando na esteira. Pois é, ô, eu vou. Você tem que falar assim, ó, Recruta, a gente vai jogar tal dia, velho. Aí a gente deixava combinado, ó, tipo, quarta-feira é dia da gente jogar Farm Simulator. Aí eu instalo, entendeu? Se não, eu nem instalo. Nem eu mais o Chris que o Balrog. Ah, vamos jogar Snipe, Ghost, Iron. Beleza. Sexta-feira os caras nem jogou, então eu nem comprei o jogo. Chris tava malzão e tal, eu nem. Resolveu deixar pra lá. E eu também fui fazer uns negócios mais o de anjo. Acertou no chapéu. Olha, ele foi embora. Andando aí, ó. Vai pra algum canto aí. Eu tenho 19 na época, ó. Pronto, aí, ó. Dá pra jogar, velho. Eu joguei poucas horas de Farm Simulator. Não joguei muita coisa, não. Joguei pouca coisa. Tá na Bahia, hein? Sim, velho. Tô na Bahia. Vou ficar aqui na Bahia ainda por um bom tempo, velho. Eu não tenho pretensão de sair da Bahia mais, não. Mas se for pra Bahia mesmo. Mano, 4h36. Os búfalos tá em descansar aqui, ó. Dá um pulinho aqui. Cara, eu tenho que ver meus mapas. Eu acho que tem algum mapa que tem que alguma coisa pra matar em algum mapa. Ó, deixaram um búfalo lá. Ei, os caras preguiçosos, velho. O Folklore Hunter? O Snap Ghost Iron?
Ainda tem um grana na Steam ainda, velho. Eu coloquei lá um coloquei 50 pra mim comprar esse jogo aí. Caba de leque aqui? Me... Nossa, mano, não dá nem pra marcar. É, porque essa mira aqui nem é 16x. Pois é, cara, eu tô querendo comprar ele pra me zerar ele. Eu joguei o piratão até a metade dele. É bom, é top o jogo. Eu quero fazer as missões e gravar, entendeu? Aí eu edito certinho. Eu tô com 27 centavos na Steam. Eu tava com 6 reais, mano. Tava com 6 reais na Steam. Desde... Ah, desde muito tempo, velho. Nossa, tem tempo que aquela grana tá lá. Não vou matar aquela level ali, não. Virou baiano, agora tá com preguiça. É, virei baiano. Entrei na Bahia, não tô com preguiça de sair. Oxi. Agora? Ô, louco. O 2 eu zerei, mano. O 1, o 2. A história do 2 é que nem o Far Cry 2 também, cara. Far Cry 2 também, nossa, muito top, velho. É grande demais aquele Far Cry 2. Aí o Elite, o Sniper Elite, Ghost Wire, acho que é assim que se fala. O 2 eu zerei filé, cara, muito top. Amei aquele jogo, velho, muito bom. Zerei ele duas vezes, o 2. Eu tenho um site ali que é bom, cara. Olha esse búfalo aí. Só uma fêmea, será? Deixa eu encostar. Boa. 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 Fui enganado. O dia que eu recuto, eu fui enganado pelo um búfalo. Boa. Boa. Rapaz. Macarena. Calma. Calma. Boa. Macarena. Calma. Rapaz. Boa. Boa, Macarena. Tem mais um lá no fundo. Boa. Boa. Calma, sua corna. Eu ia montar em você, né? Você não quis? Eu ia fazer um rodeio nós dois aqui. Ó, músculo, velho. E aí, caçador BR, caçadas, e um Left Dead, eu acho. Left Dead. E Left Dead. É um que na capa tá um gordão, bem gordão mesmo, cara. Sem bullying. É, era duas fêmeas. Só porque eu ia montar na bufulazinha e fazer um rodeio, que nem lá no Amazonas. No Pará, acho que é no Pará aquela foto. Os cara faz ronda policial de búfalo, cara. Ah, o que é aquilo? Oh, meu peixe tá aí na área, ó.
Boa! Boa, porquinho! Calma, porquinho! Calma, porquinho! Aquele que mata uma porrada de 4 zumbis em 4 pessoas. Não sei, cara. Então der forte ainda pra zerar com aqueles cornos lá, velho. Tem quantos dias que a gente não joga der forte, mano? Ah, aquele. Eu sei qual que é. Aquele lá, né? Ah, aquele, né? Sei qual que é, velho. Acho que eu lembrei. Hoje eu tô andando por lugares que eu quase não ando no savana. Desse jeito vão zerar o The Force 2022, cara. Tem mais duas cavernas ainda pra gente ir. Tem a caverna do advogado. O pai tá on, agora tá off. Mas a gente tem que fazer as roupas do gelo, né? Tem trilhões de coisas pra fazer naquele The Forest ainda, cara. Aí eu fiz o Balrog comprar o... a parada do Xbox lá, né? O Game Pass. Então, o recruto veio comprar o Game Pass e não comprou. Ele comprou esse sniper mesmo, ele comprou, porque a gente falou que ia comprar, velho. Morog é rico, né, velho? Fazer o quê, né? O bicho é burguês. Burguês safado. Faz na hora, velho. Milagre, eu joguei no mapa do... Pois é, antigão. Zumbis... Eu não joguei, não. Dois horas aqui de lago louco, velho. Três horas. Passou que eu nem vi. Fui ali. Aqui. Tranquilo, tranquilo. Tranquilo, horário.
Quando eu chegar ali antes que escurece. Recuta. É. Pior que joguei, viu? Nos botecos joguei, cara. Peguei essa lan house PlayStation. Peguei essa época ainda. Minha barba só esse aqui, ó. Falhada mesmo. E o bigodinho. Acabou. Vai ser isso aí o resto da vida. Corujão. Uma vez eu fiz um corujão. Falei pra minha. Combinei com um colega meu que a gente ia. Que eu ia dormir na casa dele. Fizemos um corujão. Jogando GTA San Andreas, Need for Speed Most Wanted, Underground e vendo coisa que não pode. Isso foi pra poucos. Corujão. E assisti aquele filme Resident Evil, um lá, e fiquei uns 2 dias sonhando pesadelo. Eu tive a honra de fazer um corujão. Tá na história. R$10 o corujão. Pagava R$10, a hora da lan house era R$1 a hora, né? Lá na minha cidade que eu morava. E aí o João custava 10 conto. A coca de garrafa era R$2 na época. Pronto. A noite toda jogando, gritando, fazendo bagunça. Aí no outro dia todo mundo ficou doente. Ninguém apareceu na aula. Ô, mano, Mortal Kombat, Street Fight. Tá na história, velho. Vou dar uma olhada aqui, ver se eu acho alguns búfalos aqui. Descansando. Aqui. Deixa eu achar um. Outro lendário aí. Achar 2 lendários num dia é muita cagada, velho. Tem que ter o negócio virado pra lua. Fazer um feito desse. É, fitando no GTA. Sabe por que a gente. As apostas que a gente fazia no GTA? Ver quem andava mais empinado. GTA San Andreas. E quem conseguia andar mais tempo com o jatozinho de cabeça pra baixo. E passar debaixo das pontes. Era essa a aposta dos meninos. Você fez um e eu nem tenho ideia de quantas noites. Ragnarok, Grand Chess, CS. Pô, velho, aí. Teve algumas pessoas que teve, né? A honra de fazer vários. Consegui fazer só um, velho. Minha infância foi um pouco preso. Tomava.
Thai. Nunca vi isso aí. Lá nós tomava era aquela coca de garrafa. De garrafa não, de vidro. Era de vidro, dizem. É mais doce. R$ 2. Acho que o preço mínimo que eu peguei ela foi R$ 2. Nossa, velho. Quase que é um Jimmy, hein? Já que agora é hora boa pra você achar Gnu, cara. Hora boa, viu? Esse horário aí, o Gnu tá comendo. Ok, uma fêmea. O Gnu tá comendo, senão você acha ele fácil. Ó, ele não tem os búfalos que fica aqui, não. Coisa que tomava muito também, mano, era tererê com soda. Aquela soda limão. Nossa. Tererê com limão. Não o suco do limão. Você pega o tererê, né? Tererê daquela erva pura. Aí você descasca o limão. Descasca. Opa. Você descasca o limão e amassa o limão e amassa o limão dentro da água, entendeu? Nós tínhamos um pilãozinho pra fazer isso aí. Aí você não coloca açúcar. Você toma o tererê com limão, água e limão, né? E gelo. Água, limão e gelo. Sem açúcar. Nossa, velho. Pensa num trem amargo. E bom, velho. Depois que você acostuma. Nossa, fica tão bom. Você pega a garrafa de 5 litros. Amassa os limão, joga lá dentro. Sem a casca, né? Você tem que tirar a casca tudinho. A casca, se não a casca fica muito ruim. Fica ácido daí. Aí fica gostoso, velho, ó. Eu tomei muito tererê. Aprendi a tomar com os Paraguai. Aí vim pra Bahia. Na Bahia nós não tomamos isso. Nós fechava a lan house no sábado, depois do almoço, saía domingo à noite jogando CS. Na base do Guaraná e de uísque. Isso, porra. É, mano, era top. Hoje não dá nem pra fazer isso mais, né? Todo mundo tem PC em casa. Aí acabou as brincadeiras. É, eu vim na esperança de achar búfalo aqui, mas o mapa do garoto é diferenciado. Não tem búfalo aqui não. Famosas épocas que não voltam. É, mano, jogar em galera. Tá top, ó. Era top mesmo. Vou dar mais uma olhadinha aqui. Cidade a gente tinha uma galera. Pô, aí é top, é, velho. Paraná com André. Nossa, ainda tá esses orcs aqui. Olha o sorteio de hoje, recruta. E tem sorteio hoje, cara? Dark ganha dois sorteios, quer ganhar mais, ó. Espertinho ele. Eu tenho que fazer o sorteio da. Só que hoje eu não vou fazer, não. Tem que fazer o sorteio da live passada. Me dá as 4 contas. Ó, o Will aí, ó. O Will chegou na parada. Quem lembra daquele vídeo? Ai, Will! Will! Quem lembra do vídeo do Will? Quem lembra? Só os mais antigos.
ter esse vídeo no seu MP4. Quem lembra do vídeo do Will? Ai, Will! Na live passada caiu o recurso. Travou meu PC, velho. Travou o OBS, travou tudo. Pô, mano, só esses búfalozinhos aqui. Pô, Márcio Camargo. Acho que o único búfalo lendário que tinha no mapa eu peguei, velho. Pena, a cobra é da época do Will? Ixi, travou. Foi só falar em travar aqui. É, aqui não tem ninguém não, velho. Deve ver se eu achava algumas. Já tem um aqui já, ó. Will andando de ladinho. Aqui na. É, acho que os animais se retiraram pra dormir, hein? Ver qual que é desse animal aqui. Vai ser mais claro que os outros. Ó, o céu da sessão. Parece um Wars 4 nervoso, ó. Não sei porquê, velho. Parece algum leão, não? Deve ser. Também tem bastante leão. Ninguém lembra do Will, cara? Pô. Eu ri sozinho agora. E no vácuo. No vácuo do Will. Nossa, dessa pular aqui em cima. É, mano. Savana Central já fui, aqui eu já fui. Aqui eu já fui, o Will tava aqui, ó. O Will tava muito pra frente, né? Mas Camargo mandou alguma coisa ali. Ah, por mim tá de boa, velho. Como eu entrei pra descobrir zonas. Não, moço. Eu sei não. Eu só não vou lançar lá no grupo lá porque é proibido, tá? É contra as regras o filme. O. O vídeo desse Will. Isso é antigo, moço. Na época dos MP3, MP4. E aí, Misael Reiner, salve, cara. É um vídeo de safadeza, pé na cova. Acho que você não chegou a ver, não. É, mano. Eu acho que os animais aqui trabalham no seu mapa só das... das 7 às 5 da tarde. Passou disso aí. E o Edu que pegou um Oros do Caos 5 aqui e deu ouro.
Quem sabe me dizer qual é a casa menos caçada em, aqui no Savana? Eu acho que é essa daqui, ó. A casa que ninguém vai. É, cuidado com os pirus no meio desse mato. E aí, sabe como é que tá, cara? Tá que hoje nós não pegamos peru, não, velho. Ó. Eu acho que a casa que ninguém vem, bicho, pra caçar é aqui, velho. O que acha aqui, velho? Lebre? Um búfalo desamparado? Não acha nada aqui, velho. Saudade do, do Araguaia, ó, do Rio Baixo. Fica desse jeito aí, ó, alguns braços do rio. O Luene, pra quem é do Mato Grosso. Rio das Mortes. Conhece aí Rio das Mortes, Rio Culuene. Araguaia, acho que todo mundo conhece, né? Teve a novela Araguaia, falou sobre o rio, foi feita no rio. Vou fazer um vídeo depois dos lugares menos caçados de do Savana. Ó, queria fazer um piquenique, ó, velho. Vou armar umas pintas aqui depois, hein. Alguém vai fazer um puleiro, hein? É, mano, aqui não tem nada, não. Ó. Aqui eu sei que tem, cara. Aqui... É, eu acho que tinha de achar de zona, eu... eu achei, velho. Não, tem uma zona aqui que eu não achei. Perto de búfalo. Lá tô ligado, lá tem um barraca, velho. Lá é bom. Essa musiquinha só me lembra a história aqui do Savana. Legal, velho. Bem top. É, cara. Acho que os animais aqui só... Só trabalham até as 5 mesmo na produção aqui. Não tô fazendo hora extra, não. O patrão não tá pagando, não. É? E eu? Vou nessa, galera. Ai, foi muito bom ter jogado aí no mapa do... Nosso amigo... Nosso amigo Márcio Camargo. Passar no casarão ali, ajeitar meu pardo, né? Ajeitar meu... Deixa eu ir lá no meu alojamento. Ver como é que fica o nosso búfalo. Ih, rapaz, tem que fazer o save hoje, hein? Ver como que fica o nosso búfalo lendário. Pardo. Ah. Desinchou. E esse bug aí? É nóis, cara.
Postar no Facebook lá pros caras, pra mostrar pra aqueles cornos que falar que eu não acho dinheiro. No meu mapa não, né? No mapa dos outros eu acho. Nossa, que lag, hein? Ah, é doido. Vou tirar esse Dinho aqui. Montar. Montar. Múltiplo. Realeza. Essa é a montagem. Não, não, não. Realeza, não. Aqui, ó. Ganha pão. A montar. Mano pardo. Famo leão diamante, leucêmias comum. Ok. Ok. Dá espaço. Export troféu. Ganha pão. Troféu. Aê, rapaz. Isso. É, bichão, você vai ser substituído. Vai ser substituído. Você vai ser apagado da história. Ah, mas por quê? Porque já tem outro pra substituir você. Isso. Rapaz, tem alguma coisa errada. Os vermelhos tá rosa? Como assim? Aí. Ah, agora voltou a. Agora voltou a cor do meu. Deixa eu ver, não. Ainda tá muito amarelo, não tá não? Não sei o tanto de pedaço de raio que o Regoto consegue depois. Sai fora, americano. Tô fora daquele cara lá. Ah, cadê o... Ah, acaba de leque pardo, não sei das quantas. Cadê? Onde que eu vou colocar, velho? Não dá pra colocar não, hein? Vou colocar aqui pra me ver. Acaba de leque pardo negro. Nada a ver, velho. Ficou mesmo pardo negro. Ficou daquela cor ali, ó. Pardo negro. É únicas. São únicas essas pelagens aí. Ora. Deixa eu ver qual que foi que o meu peixe me deu.
Esse aqui, ó. E? 154. A live tá travando, 154. Esse aqui, ó. Esse que eu peguei deu ouro, né? Esse aqui, ó. Tamanho do chifre desse corno, velho. 156 de troféu. Troféu, velho. Azarão do recruto é humilde, galera. Galera, eu vou lá, eu vou nessa. Não tem ninguém fazendo live, não? Ah, a gente joga o... Vem aqui. No principal. Minhas vistas estão passando. Eu já jantei. Jantei logo no início, mas eu tô com fome. Valeu, Egean Pablo. Valeu, meu peixe. Valeu, galera, que ajudou no donate aí. Aquele que não pode ajudar no donate, cara, não tem por que ficar acanhado, cara. Seu like já ajuda demais, mano. E uma galera que falou, ué, que eu não posso te ajudar. Falei, não tem problema não, cara. Pô, deixa só o like lá, mano. Já era. Deixa eu ver aqui. Vem fazer. Windows. E não, hein? Tem? Adams. Tem não, hein, velho? Tem não, hein? Tá pega. Esse negócio aqui. Ah, tá aí brincando. Ah, pensei que era uma briga, velho. Pensei que era uma briga. Tá aí brincando. Pois é, época que porco brigava com... Um cachorro. Ó, Leighton Lake multiplayer, beleza. Depois eu vou ver o vídeo dele. Já teve o sorteio? Teve não? Vou fazer sorteio hoje não, ô D'Angelo. Vou fazer hoje não, mano. Galera, não ouvi ninguém fazendo live ali. Só nós mesmo. Errando. O Borog tá em live? Não, hein? Tá não, hein? Ué? O Borog tá em live não, velho. É, galera, tem ninguém em live não, e agora? Vou ficar aqui falando mal da vida dos outros. Deixa eu ver aqui, o Adams Kong tá jogando o quê? Farm Simulator. É, ficar falando mal da vida dos outros. Foram dormir todo mundo, velho. Poxa. Os caras é foda, hein, velho. Jogador de Kate, tá. Aqui. Não sei se pode ficar olhando esses vídeos aqui, porque senão... Sim, beleza, na próxima eu falei isso aí mesmo, pá. É. Leão em árvore, é, mano, leão em árvore. Ó.
Olha o tiro. Tá porra. Se fizesse essa animação, hein? Mas não é essa animação no The Hunter? Ó, vem pra cima do cara, ó. Levou outro. Tá, pega. Ó, levou um. Aí ele ficou satisfeito. Falou, vou matar aquele filho da puta ali, que ele meteu um tiro. Olha lá, ó. Morrer, vai morrer, vai morrer. Leva mais uma. Fei. Uma flechada aí, não foi não? Eita. É, tá um negócio interessante aqui, hein? Vou colocar não, porque é o carro da música. Se foi, foi uma pisca-pisca. É. O cara mostra pra você passar no final do vídeo, só pra gente assistir o vídeo todo dia. Da montanha. Não posso colocar o áudio, senão vai pegar a música. Ô, Luiz, e aí? Como é que tá, cara? Ó, bicho querendo carregar uma cabra, velho. Ó. Apega. Ela joga lá embaixo, ó. Ah, porra. Cai aqui, ó. Ela joga lá embaixo. Aí depois vai lá e pega, hein? Meu Deus. Mas não é essa caçada no The Hunter, cara? Ó, vai se embolar com a raposa. Derrubaram aqui, ó. Rapaz, velho. Mano. Um negócio sinistro aqui, hein? Ah, quer ver? Vou mostrar um negócio pra vocês aqui. Ah, do filhote aí não sei não, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o um negócio aqui. Deve ficar vendo minha sofrência aqui. Negócio. Os caras até falou que podia ter no The Hunter, cara. Escuta esse som, velho. Olha essa briga, galera. Mano, que é isso, velho? O mais pequeno que a gente se defendeu, ó. O maior. O maior pegou o mais pequeno e deu nele a. Ó, ó. Ó. O que tá em cima é maior que o outro. Pequeno só quer se defender, ó. Bocou agora, bocou. Iu! Porra, velho. Mas não, você tá jogando no The Hunter lá de boa e acha assim, hein?
Meu irmão. Você tá bem afobado. Bem afobado, não, vem tranquilo. Ele se afasta, ó. Ele vai se afastando, vai se afastando. Não, isso no The Hunt você tá doido, moço. Aí os dois ursos juntos aí te mata. Ó. Sim, todos os animais brigam, cara. É. Olha o nariz lá, ó. Com o tie do nariz. Rapaz. Ele vai se afastando devagarzinho, ó. Olha lá, arrancou um pedaço do nariz dele, ó. Machucou, essa doeu, hein? Esse aqui é maior, pô. Esse aqui é mais forte. Tá fácil devagarzinho. Ei, Douglas Gonçalves. Salve, salve, cara. Ó, sai tirando onda aí. Se eu te ver aqui na minha quebrada, doidão, eu vou te meter a porrada de novo, viu? Isso aí. Sai correndo, sai correndo. Otário. Ah, esse é um Dima. Acabei de colocar o Dima no barraco. Puxou top, mano. Top demais. Filé. Vai andando. É, parece que tá cagado. É assim, ó. Ó. Esse aqui é o do... Esse aqui? Tem um vídeo de um lobo que depois eu vou mostrar pra vocês, galera. Um vídeo de um lobo aqui, rapaz. Mano, o que é aquilo, mano? Aquilo não é um lobo, não. É doido. Galera, eu vou lá, vou nessa. Valeu a todos aí. Muito obrigado a todos aí. Opa. Pô, velho, mas o YouTube, ó, ele não deixa a gente... Ele não deixa a gente parar, né, bicho? Ó. Iu! Iu! Pegou fogo no outro lado, ó. Ele atravessou. Ó. Esse era um level 4. Valeu, galera. Eu vou nessa. Falou. É nóis, hein? Fui! Falou!